acompanha esse quem tá fazendo aniversário hoje, gente. Você não sabe, tem mais gente fazendo aniversário também? Pessoal, é, fazer uma chapéu na casa aqui. É uma churrasco, é pra churrasco toda manhã, hein? Não é fácil fazer 15 anos não, gente. Mas todo dia ele faz isso. Essa passada é meio de volta, pô. Exemplo pra ver esse mês. Então, gente, é o seguinte, eu tô parabéns pra São Paulo e Cicinho e pra todos os aniversariantes que estão passando aniversário hoje. Eu vou descer vocês, viu? Aniversário da Silmara também, eu... Deus abençoe você, viu? É chique demais, hein? Agora é o seguinte.